Oi, pessoal, aqui é a Yu e sejam bem-vindos à Elite Clássicos, meu povo. Sim, o que está acontecendo, Zidane? Hoje nós vamos começar a nossa saga aqui junto com nossos amigos que já fazem parte da Elite e eu fui convidada por eles para fazer algumas participações aqui. Olha só, que honra, que coisa mais legal, né? Eu me senti muito feliz com o convite e espero fazer jus a ele, né? Bom, para quem não sabe, Elite Clássicos é um canal onde cada dia da semana tem um, digamos, let's player que faz um vídeo de um jogo, né? E eu vou ficar nos dias de sábado, meu povo. Então, se você quiser ver alguns dias de Streets of Rage, que é o primeiro jogo que a gente vai fazer aqui na Elite, é só chegar no sábado, mas eu também recomendo que você venha em todos os outros dias. A gente tem vários jogos. Tem Zelda, tem Echo the Dolphin, tem Mega Man, tem um monte de coisa aí para vocês se divertirem, tá certo? Bom, mas aí, como que você vai começar? Começarei com um dos jogos da minha infância, Streets of Rage, que é um jogo que eu amo. Joguei há muito tempo atrás, lá no Mega Drive, com a fita de 10 jogos, quando era só uma pequena do vaquinha. Então eu decidi começar por ele por ser mais curto e também por eu estar bastante acostumada, tá certo? Bom, a gente já viu a intro. Vou colocar nas opções. Aqui eu só vou mudar a configuração dos botões. Vou deixar o A de ataque, o B de pulo e o C de especial. É porque eu já tô acostumada assim, tá? Mas geralmente o pessoal costuma deixar na configuração que vem. Beleza? Dificuldade normal mesmo e vambora. Bom, aqui o preferido de todos é o Ada, né? Todo mundo gosta bastante de jogar com ele. Porém, eu gosto muito de jogar com a Blaze, tá? Eu sinto que os ataques dela são bem mais, digamos, encaixam melhor pro tipo de jogabilidade que eu gosto em Beat'em Up, tá? E comecemos aqui na nossa primeira tela, tá? O Streets of Rage, ele não é um jogo difícil, ele é um jogo fácil. Você só precisa pegar o padrão dos inimigos e também usar o máximo do seu personagem. Por exemplo, a Blaze. Ela tem esse ataque que ela pula por cima do inimigo e faz ele dar uma cabeçada no chão. Isso tira muito dano. E também tem esse aqui, ó. Esses ataques que ela joga os inimigos, ela pode acertar outros que estão em volta. Agora não dá pra ver porque a gente tem poucos inimigos na tela. Mas em breve vocês vão ver isso. Outra coisa que a Blaze tem muito boa, vou mostrar para vocês aqui. Quando abrir essa portinha, abre portinha. É o pulo dela, olha só. O pulo dela é bem melhor do que os outros personagens, porque ela vai com a perna reta e não com o joelho como os outros, né? Os outros dois, o Adam e o Axel, tá? Nessas cabines telefônicas tem sempre uns itenzinhos. Eu não gosto muito de usar arma nesse jogo, a não ser a faca, tá? Eu gosto mais de ir na porrada mesmo. E eu acho que a faca é um dos. O cano, tem um cano de. Às vezes é aquele basquete. É basquete, ó. Aquele bastão de beisebol, às vezes, ou esse cano aqui. Esse cano, ele é útil dependendo dos inimigos, mas aqui no começo das fases eu não costumo usar, muito menos nessa que é a primeira, né? Mas tem um outro também, é um cano mais acinzentado, ele tem a mesma função desse, mas eu não costumo usar, tá? Por exemplo, se eu jogar esse cara aqui, ó, ele pegou o outro, viu, né? Então, quando você aprende a usar o máximo do personagem. Ah, aquele cano ali que tá no chão, que eu falei. Quando você consegue usar o máximo do personagem, você também. Ah, ela tem um golpe que taca ele por cima da cabeça quando ele agarra ela por trás. Ou amizade. Você consegue fazer as coisas muito rápido e às vezes acertar outros inimigos quando você já tá acostumado com o seu personagem. Então, é mais questão de treinar, tentar bastante coisa diferente, que uma hora dá certo, tá? Ó, esse cara aqui que tem essa faca, ele não é chato, mas mais pra frente vai ter um inimigo com essa faquinha que é insuportável.
A faca, ela é muito boa, porque contra inimigos mais fracos, ela praticamente mata instantaneamente. Quando a gente chega no fim da fase, geralmente tem um frango e ele já quer, é um indicativo de que a gente está chegando perto do boss, tá? Isso aqui é um jogo bem clássico, é um daqueles jogos que você chega na, passa a fase toda, chega no fim dela, tem um boss normal. A música muda, o clima fica tenso e chega o boss. No caso da Blaze, todos os bosses é legal que ela desse overhead, tá? A única exceção é pro boss, se eu não me engano, do quarto estágio, que ela não consegue levantar ele por ele ser muito gordinho. Então, se ele cair nela, ele vai esmagar. Mas esse aqui foi super fácil e vamos pro próximo. Nesse jogo a gente tem pontos, tá? E eles influenciam, sim, não são só pra mostrar e competir com os amiguinhos. Aqui, a cada 5 mil pontos, se eu não me engano, 52 mil, acontece isso, você ganha uma vida. Então eu tava com 3 vidas, agora estou com 4. Ali em cima, naquela barra, vocês estão vendo que tem um S? Aquilo é o especial que eu tenho, tá? O especial é um carro de polícia que ele vem e acerta todos os inimigos com um dano muito alto. Ele é muito recomendado para boss, tá? Principalmente boss difícil. Essa pimentinha, ela é interessante, ó, porque ela pa paralisa o inimigo ali um tempinho. Ele não fica para sempre, tá? Mas é interessante. A Blaze, ela tem um pequeno frame de invencibilidade quando ela tá dando esse golpe de que ela vira praticamente uma ponte, né, humana e joga o inimigo com cabeça, fazer o inimigo dar uma cabeçada no chão, né? Ela tem um pequeno frame ali de invencibilidade. Então você pode usar isso a seu favor. Eu nunca joguei com os outros personagens, mas eu acredito que os outros também tenham esse frame. Ah, queria ter ficado com a faca, droga. Não deu muito certo, mas tudo bem. Ah, eu peguei uma vida, não deu para mostrar porque tinha muito inimigo no caminho. Ah, esse pulo dela também é muito bom para essas situações, que tem bastante gente e você precisa sair da onde você tá, ó. Tá vendo? Ah, não deu para mostrar. Mas é que tem bastante inimigo, ó. Ah, esse comando que eu faço de um inimigo me joga e eu conseguir cair de pé é o comando. Deixa eu ver se consigo fazer. Pulo pra cima, tá? Esse é o comando. Eu sempre vou cair de pé, tá? Eu não vou perder vida com isso. Isso é uma boa coisa, porque geralmente quando esse inimiguinho aí que tem essa jaqueta estilosa joga a gente, esses daninhos no começo eles são baixos, né? Mas depois com o tempo eles vão aumentando, acumulando, conforme o inimigo vai ficando mais forte, né? Vai dando um dano muito alto. Maçãzinha. Esse cara aqui, cuidado com ele. Não deixa ele ficar muito tempo dando mole, porque senão ele dá uma voadora bem na sua cara. Esses aqui de roupinha azul são os mais tranquilos, tá? São os mais de boa. E ali a gente já tem um sub-boss, digamos assim, né? Toma cuidado com ele quando você, ó, quando você se aproximar pelos itens que ele tá na mão. Meio que se você se aproximar na diagonal é melhor. Ele ainda não tem muito HP, depois vai aumentar bastante. Conforme eles forem trocando a cor da roupa, né? Nossa, beat'em up, isso é engraçado. Quando vai trocando a cor do inimigo, é o mesmo inimigo. Mas com a cor diferente, ele é mais forte, né? Ó, vou ver se consigo fazer ele dar o ataquezinho dele. Aí, ó. Ele vem. Ele ia me dar uma voadora, que eu não deixei. Mas, cuidado. Ah, perdi minha faquinha. Uma boa coisa de fazer com esse cara aqui, quando ele não estiver fazendo isso, essa hora que ele taca o negocinho em você, é uma boa hora para você atacar. Mas quando ele estiver girando os negocinhos na mão, com a Blaze é bom o pulinho, ó. Ela sempre consegue levar melhor.
Acho que aqui já é o boss, porque a gente já pegou o frango. É um indicativo forte, digamos assim. Ah, não consegui jogar o outro a tempo para trás. Me lasquei. Beleza, agora tá tudo tranquilo. Acredito eu, né? Pronto. Essa joelhada que a Blaze dela também tira bastante sangue, tá? Dos inimigos. Drena bastante energia. Ok, com esse cara aqui, ele vai ter um minion ali em cima. Eu acredito que quando você derrota três minions, já acaba os minions. Ah, droga. E fica mais fácil. Eles se uniram para acabar comigo, isso não foi legal. Beleza. Esse boss é bom você vir de cima para baixo nele, tá? Com a Blaze, tá, gente? Não sei com os outros personagens. É bom você vir de cima para baixo, que você sempre consegue pegar ele desprevenido. Tá. Aqui sempre o bom é que assim, como a Blaze tem um framezinho de invencibilidade quando ela pula por cima do inimigo, é sempre bom você já agarrar no boss e pular por cima dele. Assim você garante que você não vai tomar o dano do minion que tá próximo a você. Essa luta foi bem ruim, tá? É porque eu tô meio nervosa. Tá certo? Bom, pessoal, e aqui nós estamos na terceira fase. Essa é uma das preferidas do pessoal, né? Que é na praia à noite, é bem legal. E aqui os inimigos já começam a mudar a cor da roupa, tá? Aqui eles já começam a ficar um pouquinho mais resistentes. Às vezes o ataque que você fazia antes vai precisar de dois para matar, tá vendo? Ele não morreu. Então, eu tenho que dar mais um ataquinho nele para que ele morra, tá? Ainda vão ter uns inimigos de roupa azul. E esses aqui, se eu não me engano, ainda não vão evoluir, tá? O boss dessa fase, ele é fácil, o problema é o minion que fica com ele, tá? Os minions, eles vêm em todos os bosses, do 2 ao 4 e, se eu não me engano, no estágio 5. São dois bosses juntos, então eles não vêm. E no 6 também são dois bosses juntos. Aí no 7 não tem boss, estágio 7. E no 8 é boss rush, tá? Mas aí não tem minions junto com os bosses. Então você sabe que do 2 ao 4 você vai ter que enfrentar um desses capangas aqui junto. E vai ter que tomar um pouquinho mais de cuidado. Já adianto que a boss rush desse jogo não é nada difícil. É bem tranquila. Não é nada estilo Mega Man. Vamos ver se eu consigo brincar de tirar o alvo ali com os bichos. Uma das coisas mais legais é pegar a faquinha e ir bem pra longe e atirar nos caras. Eles morrem, os mais fraquinhos morrem instantâneo, né? Ok. Aqui tem o frango, mas o boss ainda não vai vir, tá? Essa fase é um pouco diferente. Tem frases também mais pra frente que você vai pegar dois, três frangos. Ó, essa formação do Shiryu, que eu chamo esse inimigo de Shiryu. O mais importante é você quebrar a formação, porque se eles ficarem em 3 e te atacarem, você vai tomar 3 hits. E são 3 hits fortes, tá? Então tenta sempre matar um para eles não fazerem formação. Caí de pé, não tomei dano. Ótimo. Uma das coisas que eu falo para quem quiser fechar esse jogo é sempre tentar cair de pé, tá? Todos os personagens conseguem cair de pé. Isso evita muito dano que você possa tomar eventualmente, tá? Ok, vamos passando pra cá. Uma coisa interessante nesse jogo também é não avançar muito de uma vez, por conta disso aqui, ó. Às vezes ficam muitos inimigos juntos e eles atacam muito rápido, né? Conforme eles vão evoluindo. Então vai avançando aos poucos, de boa. Tem o timer lá em cima, mas é quase impossível de acabar. É mais nos mundos finais que acaba o tempo. E aí você morre uma vida, tá? Quando acabar o tempo ali, você morre uma vida.
mas eu tô vendo que só tem 38 segundos. Não quer dizer que vai acabar. Conforme você evolui a tela. Vou até pausar aqui para falar. Conforme você vai evoluindo a tela, aparece aquela setinha Go, Go, o tempo é resetado, tá? Agora é o boss e ele vai vir correndo, dando tipo um dash assim pra frente. Eu vou tentar explicar como que você pode desviar desse boss. O certo é assim, quando ele aparecer na tela, você ou descer ou subir na tela. Presta atenção que eu vou tentar fazer, porque na hora da porradaria a gente, né? A gente meio que acaba se perdendo, mas beleza. Vambora. Viram que eu fui pra baixo? Eu consegui pegar ele e já dar um golpe. Esse boss, ele tem um macetezinho. Deixa eu ver se eu consigo fazer pra vocês. Ó, você consegue matar ele praticamente só no soquinho, ó. Isso se o Minion não me atrapalhar, né? Ó. Consegue praticamente matar ele no soquinho. Ah, foi muito bom. O Minion ele morre automático quando você mata o boss, tá? Mas ele tem esse macetezinho de você conseguir matar ele só no soquinho. Você só tem que tomar um pouco de cuidado com o Minion que tá próximo, pra ele ou não te agarrar por trás, ou não te dar um soco pra você cair no chão, tá? Ganhei uma vida. Acho que são 50 mil pontos a cada 50 mil. Ok, essa tela aqui é uma das telas que começa a ficar um pouquinho mais difícil. Quando eu era criança, era aqui que eu começava a ter dificuldade, porque os inimigos já ficam mais fortes, tá? Eles já começam a mudar a cor de roupa. Olha lá. Todos aqui já têm cor de roupa diferente. Aqui. Essa aqui já começa a demorar bem mais, ó, pra morrer, tá vendo? E eu jogando um cara em cima dela, consegui matar. Ou seja, esse negócio de jogar um inimigo em cima do outro é muito útil, tá? Ó, ela ainda não morreu. Pronto. Esse aqui ainda é um dos fraquinhos, então nada demais. Pimenta. Qualquer inimigo ele vai meio que dar uma travada quando você jogar pimenta nele, tá? Cuidado nessa fase aqui. Isso aqui é buraco, tá? Isso aqui não é só uma decoração, só um efeito de cenário. Isso aqui é um buraco for real. Tanto você como os inimigos podem ser jogados ali. Deixa eu ver se eu consigo atrair ele, ó. Joguei ele dentro do buraco, tá? Então, cuidado, porque o que eles mais vão tentar fazer. Opa! O que eles mais vão tentar fazer é te jogar no buraco. Então, você seja mais rápido e jogue eles primeiro. Maçãzinha, sempre bom. Ver se eu consigo jogar mais alguém. Assim, ó. Também é. Ah, ele ainda conseguiu desviar. Mas assim ainda é ótimo para jogar inimigo no buraco, tá? Perdi minha faca, mas tudo bem. Vocês perceberam que eu não sou muito chegada em usar as outras armas, né? Só faca. Mas vai da preferência de cada um. Esse bastão aí de beisebol e o cano, eles são muito bons para ataques de longe, né? Esse aqui, se você pegar o frame certinho, você não tem nenhuma dificuldade com ele. É questão mais de testar mesmo como que cada personagem funciona, a jogabilidade, e tentar. Opa! Querendo me jogar no buraco? Que negócio é esse? Ah! Não! O que que foi isso? Eu caí no buraco, o cara caiu no buraco, o Shiryu caiu no buraco, todo mundo caiu no buraco. Mas tudo bem, não tem problema, tá? Não tem problema. Isso aqui é o famoso tirar o lixo pra fora, né? Ó. Só vai jogando, jogando, jogando. Beleza. Aqui, se você descer demais também ali pra baixo, você cai, tá? Então, cuidado. Uma coisa que eu tenho a dizer também é que eu tava fazendo uns testes pra gravar e eu percebi que tem algumas versões. Ah, lá vem o cara da faquinha, pior inimigo do jogo. Esse é o verdadeiro final boss.
Eu percebi que tem algumas versões que tem mais inimigos do que outras, tá? Então, dependendo da versão que você estiver jogando, não vai ser igual à minha. Esse cara da faquinha, ele só dropa a faca se ele morrer. E ele é muito chato, porque ele não. Ele praticamente não toma hit seu. O hitbox dele é bem zoado. Então, cuidado quando ele aparecer. Tenta eliminar ele o mais rápido possível, tá? Tenta não encostar nele. Quando ele encosta em você, você já toma um dano considerável. Joga os caras nele. Tenta agarrar assim. Esse agarrão eu dei muita sorte. Ele é bem arriscado, digamos assim, para você fazer. Peguei a faquinha. É, ó, tá vendo? Eu fico tanto medo desse cara que ele sempre acaba me prejudicando. Certo. O outro já morreu também? Ah, nem vi. Ah, não, morreu não. Agora sim. Agora ele morreu. Pronto, já deu uma facada. Espera, quando ele aparecer, nem anda muito. Espera os outros aparecer, você matar ele para os outros aparecerem. Senão pode ser que você meio que se arrependa das suas escolhas mais para frente. Aqui. Ficar muito inimigo da tela e esse cara da faca, você tá perdido. Porque ele vai ficar dando dash, passando a faca no seu bucho e você tomando dano. Tá. Aqui a gente tem o boss que não funciona você tentar dar o overhead. Você pular por cima da cabeça dele e fazer ele bater de cabeça no chão. Isso não vai funcionar aqui. Então, com a Blaze, tá? Não lembro como que é a jogabilidade dos outros personagens. Então, cuidado para não fazer isso. Às vezes a gente até acaba fazendo de costume, né? Ó, ele vai passar. Olha lá, tá vendo o que que acontece? Eu fiz para mostrar para vocês. Se você tentar fazer qualquer coisa que você tente levantá-lo, qualquer coisa que ele seja levantado, ele vai cair em cima de você e vai te esmagar. Tá bom, gente? Bom, pessoal, eu vou encerrar esse vídeo por aqui, mas eu espero que vocês tenham gostado. Novos inscritos da Elite, sejam todos muito bem-vindos. Eu espero que vocês gostem do conteúdo e do ambiente do canal. Vou dar um pause aqui para não rolar o tempo e eu vejo vocês no nosso próximo vídeo de Streets of Rage. Um beijo para todo mundo e tchau, tchau.